amor de Deus, entrega essa caixa pro meu irmão. Entregar essa caixa? Por quê? Seu Juliana. O seu irmão se matou na minha frente. Como assim? Me explica. Eu não sei explicar. Ele só se matou na minha frente e mandou entregar essa caixa pra você. Uma caixa? O que será que tem aqui dentro? Uma arma? E também tem um bilhete. Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Andrei, se você recebeu essa carta, é porque eu estou morto. Eu fui assassinado pelo vilão Diogo. Eu te deixei a coordenada. Você tem que impedir ele. Antes que ele acabe com o mundo todo. Eu não acredito nisso. Nós temos que impedir. Vamos. Aquele ali deve ser o Diogo. Vamos lá pegar ele. Não. Vamos ver o que ele vai fazer primeiro. É agora. Vamos lá. Eu acho que é com isso daqui que ele anda infectando as pessoas. Deve ter sido com isso que ele infectou seu irmão. Tem um caderno aqui também.